mostrar aqui as ruas do Queens pra vocês. Só tem esse pano aqui, mano. Primeiro aqui, gente, estamos no Corona Park e... esqueci o que ia falar. Tá cheio de gente aqui, eu esqueci o que eu ia falar, mas eu lembrei. Tá cheio de gente aqui, vamos ver se o SD não vai parar no meio do caminho. Ainda. Décima vez que eu tô tentando gravar esse vídeo. Parque muito conhecido por ser cenário do filme MIB, Homens de Preto, né? Onde a nave espacial bate nesse globo aí, né? Tá um dia muito solarado, tá bonito, velho. E tá lotado o parque, tá? Costuma ser assim aqui, Sandro? Costuma. Nossa, não dá nem pra ver você aqui. Muito engraçado. Muito engraçado, o Negritude. Vamos dar andando. Tô aqui, ó. I'm taking over Neru's Vlogs. Neru's Vlog, né? Porque fala Sanders Vlog, Neru's Vlog. I'm taking over Neru's Vlog. Tomando controle aqui do vlog do Neru. Pra falar aqui. Eu não acredito que você ainda não tem filmadora. Corre pro seu telefone, que você vai ter agora a sua TechPix. Não, a gente tá aqui no Corona Park, no Flushing, aqui no Queens. Mano, um parque muito legal, tem bastante hispano por aqui, mas é um parque bem legal. Tem esse globo, tipo, no verão eles colocam uma fonte que, meu, é muito lindo, faz um arco-íris lindo. E tem também, vocês não vão conseguir ver, mas tem o... Ah, tá pra cá. Tem a paradinha do MIB, Homem de Preto. Tá aqui, sabe do filme Homem de Preto, que ele é a nave espacial? É aqui atrás, é bem legal. Então o Will Smith esteve aqui. Estamos aqui hoje, estamos aqui com esse senhor. A gente estava aqui gravando um videozinho de dança com o senhor Neru. E foi bem legal, foi um dia bem legal, passeamos já, agora vamos comer, estamos com fome. Hoje está fazendo 28 graus, está muito quente, a galera se resolveu sair da toca. Né? Tem muita gente aqui, ó, que vem só curtir, né? A pessoa traz as cadeirinhas, fica sentado tomando a vitamina D, né não, Sandro? Vitamina D, sol! Sol! Aqui normalmente a fonte faz tempo que tá desligado? Tá desligado? Sai, desde antes do corona. Ok. Então, mas essa aqui é pra ser uma fonte aqui, né? No filme a fonte tá ligada, né? É bem bonita a fonte. Aí os caras vêm aqui fazer esporte radical, olha lá. Já vai até a metade do globo, assim. Ah, é? Caraca. Bem grande. Então, esse aqui é o globo. Tem um vídeo com a fonte ligada lá no meu canal. Quero falar nada, né? Mas tem. Vou deixar o vídeo na descrição, tá bom? Mentira. Aí, a galera vem aqui pra andar de monociclo. Aí tem os panos aqui que gostam de ouvir uma música em alta, igual os brasileiros. É, vai reclamar porque o brasileiro também faz. É. Esse parque aqui é bem bacana, velho. Bem bacana, gostei bastante. E tem muita gente aqui, na verdade. Porque saiu muita gente de casa hoje. Tô espantado. Quantidade de pessoas lá nos parques de New Jersey. Não tem tanta gente assim, velho. Nossa, aqui tá cheio, todo. Agora eu vou mostrar ali, ó. Que tem a Torre de Babel. Mentira. Tem a nave espacial do MIB ali, mano. Vamos lá na frente. Peraí. No filme, quando o Will Smith cai e bate a mão no lixo, até o lixo tá ali. Caramba! Vai lá tocar no lixo e pega coronavírus. E cai as paradas. Tá aqui, gente, ó. Aquele ali é a nave espacial do filme, né? Uhum. Muito eles bacana, velho. Ele vem com o carro, para o carro aqui, assim. Uhum. E aí o monstro já tá subindo, né? Mano? Pode crer, velho. Nossa, e eu, 3 anos nos Estados Unidos, nunca tinha vindo aqui, velho. Primeira vez e hoje. Eu não posso nada, meu. Um ano de Nova York eu já fui 3 vezes no Newark. Duas vezes pra visitar você e uma pra fazer na casa da sua amiga. Minha amiga. Tipo, aqui é o quê? É um teatro. Teatro, né? Queen's Theater. Show de bola. O povo tá pelado ali. Sim. Não, lá no Central Park é bizarro, né? Que as pessoas ficam topless lá, tipo, sim, sim. Normal, né? Não, eu passei por lá, eu filmei, galera de topless. No próprio Washington Square também sabe, fica de topless. É, o povo acha que é praia de nudismo, tá ligado? O parque de Nova York é a praia. É, a praia de Nova York é o parque. Exatamente, eu troquei. Aqui, ó, a nave espacial, velho. Nossa, quanta polícia ali, velho. Policial tudo de máscara. Tem que dar o exemplo, né? É que você não dá o exemplo dos inscritos, né? Olha o que tá falando. Vai ter um monte de gente assim. É, cadê a máscara? Não sei lá.
Aquele estádio que tá ali também. Também parece no filme o estádio. É, o estádio também aparece lá no filme, mano. Mas ó, eu ia falar, é muito desproporcional o time do filme, porque o cara sai dessa nave aqui, ele passa, vai até o estádio, passa por cima, uhum. Eles atiram lá na espaçonave, a espaçonave dá uma volta e explode o globo. Meu, não dá tempo. Olha o espaço que é tem. É muito aqui. Curto, é né? É muito curto. A não ser que ela dê uma volta lá no fundo e volte. É. Né? O que não aconteceu no filme. O filme de Nova York, que é um filme que mostra o cara tá, sei lá, num lugar de Nova York e aparece em outro lugar. Mano, dá pra ver que, tipo, ele não saiu de lá, sabe? Mas não dá, não é rápido pra chegar da, tipo, lá do Central Park até Midtown, não. Nossa, muito longe. Não, você fez alguma coisa aí. O cara tá viajando à velocidade da luz. É. Mostrar aqui as ruas do Queens pra vocês. Só tem esse pano aqui, mano. Aqui a gente tá bem embaixo da linha do trem. Que linha que é essa aqui, Sam? É a linha 7. Linha 7. Dia top hoje. Tô achando que a gente vai comer na sua casa, mano. Fila uma boia do samba hoje. Aparentemente aqui em Nova York tá todo mundo saindo de casa normal, só que a maioria das pessoas tá de máscara, não é todo mundo não. Tem bastante barraquinha aqui dos hispanos vendendo comida, mano. Comer uns tacos, você gosta de tacos? Cara, mais ou menos. Não, não fã, gosto não, assim, tipo, é legal, mas eu não sou fã. Tipo assim, se sair pra comer bagulho, eu comi lá em Nova York, lá, mano. É gostosinho, mas tipo, sei lá, velho. Já tá mais bonitinho aqui, ó, as casas mais arrumadinhas. Aqui deve ser um pouco mais caro você morar, certeza, né? Já é bem mais ajeitado aqui já. Mas todo lugar que você ouve é espanhol, música hispana tocando. No 35? Aqui já é a favela, né? Tudo parece aqueles... Favela, tá me tirando? Aqui parece CDHU, tá ligado? Ah, que era só uma coisa. Projeto, né? Projeto. Uh-huh. Mas não é projeto não esses aqui, né? É normal, não, né? Não, não é normal. Ah, tem no maior inteiro assim, né? No Brooklyn, assim. É, essa parte de cima aqui é assim. Pô, você não vai fazer um vídeo assim não, mas você vai estar no meu vídeo. Hã? Você não vai fazer um vídeo assim não, né? Como assim? Porque eu tô falando tudo mais. Os galera vendo os dois canais, ué. É aqui, né? É, entra aqui. Você vai roubar meus conteúdo. Você tá chato. Aí você vai reto até a outra, sabe? E aí você entra. Seu fogo tá tenso, velho. Tá tenso, nossa. O que ela tá fazendo aí, Sam? Por que essa mulher tá maluca ali? É o clap hands time, que você... A gente tá todas 7 horas da noite, as pessoas batem palmas, fazem barulho, panelaço, pelos front lines, todo mundo aqui tá... os enfermeiros, os deliveries, todo mundo tá trabalhando. Você acha isso bonito? Hã? Você acha isso bonito? É uma homenagem, né? Você acha bacana? Ah, eu acho barulhento. Nossa, o bolo tá animado, né? É uma homenagem. Todas as 7 horas eles fazem isso, né? Pelos hospitais. Aí em Manhattan fica todo mundo na rua, buzina. E... É mais legal, é uma homenagem. Você acha que isso vai salvar todo mundo do Covid? Não seja pessimista, cara. Não seja pessimista. Eles estão fazendo uma homenagem que tá... Dando a vida, né? Você acha que as pessoas que estão nos hospitais estão ouvindo esse barulho aí? Eles ouvem. Eu fui no hospital bem na hora e todo mundo para, assim, eles os enfermeiros aplaudem. É, nos corredores, né? Eles aplaudem todo mundo. A gente tá no meio da cirurgia lá. Depois da cirurgia, 7 horas, todo mundo... Que cirurgia? Não tem mais... O cara não tá atendendo ninguém. Deve ter alguém morrendo. Aí todo mundo para assim, tipo, bate palma, aí o cara pega morre, né? Acabei de deixar o Sandrinho na casa dele agora eu vou pra minha casa, né? Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês aqui do caminho, antes de ir embora, né? Gostei do Queens, velho. Queens é bem bacaninha. Apesar de tem muito hispano aqui, mas é tranquilo. Parece ser um lugar bacana pra morar.
Aquela voz daquela rua tá fechada ainda, vou ter que ir direto. Tá tudo fechado. Esse bagulho tá tudo fechado. A polícia passando aqui. Essa parte aqui tá parecendo mais New Jersey, né? Por causa das casas, as casas separadinhas assim, né? É só alguns bairros de Nova York que você vê as casas, né? Uma do lado da outra assim, né? Tem muito prédio aqui em Nova York, né? São poucos bairros. No Brooklyn também é assim, né? As casas também são assim. Mas essas casas estão bem mais bonitinhas, velho. Aqui deve ser uma fortuna pra morar aqui, velho. As casas bonitinhas do caramba. Uma polícia, ó. Polícia pra todo lado aqui, velho. O sol tá se pondo ali. Agora a gente vai pegar a avenida lá. Muito legal esse bairro aqui, velho. Aqui tá meio vazio, né? A parte onde o Sandro mora ali, tinha muito mais gente na rua, né? Vou pegar o Astoria Boulevard aqui, ó. Tem um Walgreens aqui.